começo com a Camila aqui, falando de um ônibus do transporte coletivo com cerca de 50 passageiros que pegou fogo. Tem imagens? Me dá imagens aí, ó, desse ônibus em chamas na região noroeste de Goiânia, Vila Mutirão. É um bairro que fica ali próximo, né, à GO 070, na saída para Goianira. Essas imagens, né, gravadas por passageiros, por pessoas que passavam pelo local, acompanharam toda essa movimentação. Pelo menos 50 passageiros estavam nesse ônibus que pegou fogo. Olha aí, ó, muito fogo mesmo. É, quem estava dentro do ônibus, quem estava passando por perto, todo mundo ficou assustado, né? E a Camila vai trazer as informações pra gente. Camila, bom dia. Já se sabe aí o que teria provocado esse incêndio? Oi, Eloares, bom dia para você, para todo mundo que está acompanhando a gente. Ainda não se sabe a causa desse incêndio. A perícia, foi solicitada uma perícia nesse veículo aí, pela própria Aviação Unidas, que é a dona desse ônibus de transporte coletivo, né? A gente vê essas imagens aí, imagina o susto dos moradores ali da região, da Vila Mutirão, das pessoas que estavam passando e principalmente desses passageiros, né? 50 passageiros que seguiam dentro desse ônibus de transporte coletivo, que faz a linha 158, que é o terminal Padre Pelágio, bairro Vitória. Esse motorista contou para os bombeiros que entre 7 e 8 horas da manhã, ele notou uma fumaça saindo da parte do motor. Ele imediatamente, numa ação muito rápida, né, sangue frio, desembarcou todos esses passageiros e iniciou ali o combate das chamas que se iniciaram na parte do motor com o próprio extintor de incêndio. Mas ele não conseguiu, né, evitar que essas chamas se alastrassem na parte inteira desse veículo, que foi totalmente consumido pelas chamas, e fez aí a solicitação ao Corpo de Bombeiros. A gente está aqui com a Tenente Anaís, que participou dessa ocorrência e vai contar pra gente um pouco como que foi o trabalho dessa corporação. Muito obrigada pela sua participação aqui com a gente no Balanço Geral. Boa tarde para você. Como é que foi essa atuação? E assim, a gente estava conversando agora há pouco, né, sobre essa atuação do motorista que rapidamente tirou todo mundo. Felizmente não houve feridos nessa ocorrência, né? Boa tarde, Camila. Boa tarde, Eloade, todos que acompanham aí pela Record TV. Então, nós fomos acionados, né? Partimos com um trem de socorro, compostos por duas viaturas de combate ao incêndio, a viatura que tem o oficial de área e uma unidade de resgate. Chegamos ao local, o fogo já estava todo, né, consumido, o ônibus já estava todo consumido pelo fogo, e as guarnições rapidamente, né, armaram as linhas e iniciaram os combates. Eu conversei com o motorista do ônibus, segundo o relato dele, o fogo, como você mesmo disse, iniciou ali na parte dos motores. Ele tentou fazer o primeiro combate ali com o uso de extintor, não teve sucesso, e com isso ele já rapidamente abriu as portas e conseguiu evacuar todos os passageiros. Graças a Deus, sem nenhum ferido. Agora, vocês utilizaram quantos litros de água, quantas pessoas participaram, quantos profissionais participaram dessa ocorrência? Tivemos aí a utilização de aproximadamente 2.600, né, litros de água, um total de 10 bombeiros empenhados na ocorrência e 4 viaturas. Agora, a gente sempre fica preocupado com a questão do tanque de combustível, né, por explosão. Não teve esse risco, esse risco, na verdade, ele é pouco, né, em poucos casos que acontece. Então, tem alguns casos que pode sim acontecer, mas nesse caso, pela atuação rápida, né, o controle ali foi rápido pelas guarnições do bombeiro, então esse risco foi eliminado, graças a Deus. Aí, Oloares, nessas imagens a gente consegue ver, inclusive, uma fita zebrada, porque a Polícia Militar chegou, fez o isolamento ali do local para que as pessoas não se aproximassem, para fazer foto, para fazer vídeo, porque realmente tem esse risco, né? Você quer perguntar? Na verdade, é o seguinte, alguém chegou a ficar ferido, a Camila, nesse caso? Não, não houve ferido, né? Inclusive, foi uma coisa que a gente estava conversando aqui, dessa atuação rápida do motorista, que assim que ele percebeu essa fumaça saindo do motor, ele imediatamente já abriu as portas e já pediu para que todo mundo descesse. Eu imagino o desespero dessas pessoas, né? E foi isso que ele justamente relatou, que antes mesmo dele fazer qualquer atuação, ele já liberou esses passageiros para que realmente evitasse que alguém se ferisse. Isso mesmo. A atuação juntamente do bombeiro, posteriormente, e do motorista inicialmente ali, com certeza foi rápida, né? E proporcionou esse aí que, graças a Deus, todos os passageiros do ônibus saíssem sem nenhuma lesão. Agora, o veículo, ele foi totalmente consumido. Você estava me explicando que, inclusive, não chegou a parte das rodas, dos pneus, porque seria um combate ainda mais intenso. Isso. Toda a carcaça do ônibus foi consumida e a parte somente dos pneus que não teve incêndio no local. Então, se tivesse chegado nos pneus, como eu tinha te falado, o combate seria um pouco mais demorado.
Esse isolamento também que foi feito pela Polícia Militar também foi importante. Wallace, a gente está aqui no 2º Batalhão dos Bombeiros, por isso que vocês estão ouvindo aí a viatura saindo, que está atendendo, todo momento chega a ocorrência, por isso que eles saem assim com a sirene ligada. E aí, esse isolamento que foi feito pela Polícia Militar ali, ao redor mesmo da ocorrência, também foi importante para que as pessoas não se aproximassem também, não ficassem feridas também. Isso, com certeza. A atuação da PM ali, que tem um batalhão ali próximo, foi importante. A gente chegou, o local já estava todo isolado. É importante principalmente pela questão do risco, né? Do fogo em si, das pessoas, dos transeuntes que passam ali no local e dos próprios estabelecimentos, né? Então, esse isolamento realizado aí pela PM ajudou também no nosso atendimento. A gente está falando de estabelecimento porque tinha uma banquinha bem perto deles, né? Bem perto do local do incêndio. Tinha uma banquinha do lado de onde o ônibus parou, mas chegando ao local estava tudo tranquilo, a banca ainda não tinha sido passado fogo para ela e a guarnição chegou e conseguiu também realizar o combate ali, não permitindo que passasse. Muito obrigada pelas suas informações, parabéns ao Corpo de Bombeiros e parabéns também, né, Loares, para esse motorista que agiu rápido. Em nota, Aviação Reunidas, que é a proprietária, né, desse veículo aí do transporte coletivo, disse, né, que todos esses passageiros, eles foram remanejados para outros veículos da mesma linha, 158, que vinham logo em seguida, e disse que faz a verificação de todos os ônibus diariamente, mas que vai apurar as causas desse acidente, começando inicialmente aí com essa perícia, viu, Loares? Eu não sou perito não, mas a minha experiência me dá liberdade para falar isso, ônibus velhos, ônibus sucatas, é aquilo que eu critiquei ontem, e eles vão trazer um monte de trambolho velho de Brasília. Você pode olhar, todas as placas são de Brasília. Por que que os ônibus que circulam em Goiânia têm placas de Brasília? Porque são, lá em Brasília, meu amigo, viu, Camila? Lá em Brasília, a fiscalização é ferrenha, amigo. Ônibus passou de 7 anos, é proibido de circular lá em Brasília. Aí, como o dono da empresa de Brasília, a UBI, é o mesmo dono de empresa em Goiânia, aí joga pra Anápolis, joga pra Goiânia, e aqui nós andamos em ônibus velhos, carcaças refugadas de Brasília. Por isso que acontece. Esses ônibus aqui em Goiânia, tem ônibus 2008, ônibus 2013, ônibus velhos que saem de Brasília, são reformados e entregues como ônibus novos aqui. Ou seja, o passageiro de Goiânia e região metropolitana há anos que vem sendo enganado. Há anos que vem sendo enganado. Então, na verdade, ônibus velhos, sucatas, que o resultado é esse aí. Obrigado, Camila.